Pessoal, beleza? Vamos começar. Deixa eu ver quem tá aqui. Nosso querido Parafuso. Meu irmão, meu outro irmão. Parafuso tá aí, seja bem-vindo, mano. E o Fiuza. Fiuza foi o primeiro ali que chegou, pelo jeito. É, a nossa Elo. Henry. Como que é? Henry. 11-6, é isso? Isso. Tomorrow Praise. Aí sim. É isso aí, beleza, pessoal? Agora a gente vai falar sobre, então, o contest, né? Essa live aqui é específica pra isso, pra gente falar do contest, ver quem ganhou, né? A gente já escolheu, né? Já fizemos as análises aqui. Mas a gente vai passar todas as músicas, né? É, a gente vai dar um spoiler pra galera aí. Galera, pra quem tá perdido aqui, chegou, não sabe de nada, o que aconteceu? Mês passado, mês inteiro, né? Foi o mês inteiro. De outubro aí, ficou rolando um contest remix da música I Am Free, do Oliver Jr. Que foi lançado aí no começo. Que é esse som aqui que tá tocando de fundo aqui, ó. Tá de fundo aí. A música do Oliver Jr. com os vocais do Michael Delboni. Então, o mês de outubro inteiro ficou rolando esse contest remix aí. A gente abriu vaga pra DJs, produtores aí que gostariam de fazer um remix, de ter lançado e lançar esse remix pelo selo Sacramix Records. A gente abriu aí e teve uma galera que se inscreveu aí, foram 19 pessoas cadastradas que fizeram o cadastro lá pra poder receber os materiais, os arquivos, tudo do remix lá e fazer esse remix, mas apenas 8. Apenas 8 pessoas entregaram a tempo da gente fechar, né? Fechar o link lá e parar de receber os remixes aí. Então, no caso, os DJs que baixaram aí não entregaram a tempo, então sua música não foi... Sai da frente do monitor. Que não entregou... A galera que não entregou a tempo, infelizmente a gente não analisou as músicas e também não entrou aqui no contest, né? Não entrou no concurso de remix aí, sim. Então vai ficar fora. Mas pra quem enviou, e já tem gente aí que enviou que tá aí no chat aí, então aguarda até o final da live, que hoje a gente vai falar os dois vencedores, os dois ganhadores do contest. Exatamente, exatamente. E quem chegou mais com a gente aqui, ó, DJ Jason Silva, hein? O brabo do Future Rave. O lindo, né? Que ele falou. E aí, lindos? O Douglas Bless, né? Que foi. Um dos produtores, né? O nosso querido Nolan também, tá aí. Outro produtor que mandou também o som aqui pra gente. Cara, eu queria então já de antemão agradecer a galera aqui do Sacramix, né? A galera do Sacramix por ter feito essa parceria aí também pra gente fazer esse conteste, entendeu? Acontecer, né? Então, eu queria agradecer toda a equipe, né, do Sacramix, né? Desde o pessoal que fez a arte, o pessoal que disparou os e-mails, né? E o pessoal ainda que vai trabalhar, que ainda vai subir as músicas, vai fazer o EP e fazer acontecer. Então, de antemão, já queria agradecer o pessoal, o João Paulo, tal, toda a galera aí também, que ajudou a participar, né? Aliás, que participou ajudando aqui do contest. Então, vamos fazer então Vamos começar a soltar algumas músicas aqui. Isso aí, galera. Você que já tá aí com a gente, compartilha o link dessa live. Ah, pega, verdade. Isso também é muito importante. Copia o link aí, o link do YouTube, a gente tá ao vivo no YouTube aí. Copia o link, dispara aí no WhatsApp, marca lá no Instagram, joga no grupo lá do Facebook, tudo lá. Pra galera vir curtir com a gente aqui também, ver os remixes aí, exclusivos aqui em primeira mão pra vocês aí. Os únicos que ouviu fomos nós aqui e a galera que produziu, né? Sim. Então, tá na hora de vocês conhecerem os remixes, né, que a galera enviou. Então, compartilha esse link pra todo mundo, pra encher, lotar de pessoas aqui, pra gente avaliar aqui. Vamos dar uma olhada junto aí, né? Como cara, que ficou, eu né? Vou falar pra vocês, tá muito bom. Tá muito bom. No geral, tá muito bom. Tá muito bom. E foi muito difícil escolher dois, né? Porque só tinha duas vagas, né? Exatamente. Não dava pra fazer com todos. Mas só tinha duas vagas. E então a gente teve que escolher dois, fazer um critério, né? Bolar um critério pra poder chegar em duas pessoas, né? Dois remixes. Exatamente. Mas vocês estão de fone de ouvido? Já pega um foninho aí. Pega um foninho, melhor do que. Não sei se vocês estão no celular. Pega um foninho pra vocês escutar. Pra vocês escutar a música. E aí a gente fala assim do critério que a gente adotou. E aí vocês também no chat aí pode dar a opinião de vocês, o que vocês acham aí, vamos interagir, a live é exatamente pra isso. Já temos os ganhadores, né, a gente já sabe, a gente vai anunciar no final, porém é legal a gente saber a opinião de vocês também, então
fala com a gente aí. É, eu quero falar um pouco de como que foi a organização, como que a gente avisou, porque teve algumas coisas que só quem se cadastrou mesmo ficou sabendo, né, das informações. Só quem se cadastrou, só os produtores que se cadastraram, ficaram sabendo dos critérios, a premiação e o público mesmo que acompanha o Sacras, no Session, nossas redes, tudo, não sabe nem dos critérios e nem das premiações. Então vou ler aqui pra galera. Vamos começar pelas premiações. Sim, pelas vamos lá. Premiações aqui. Os dois melhores remixes ganharão uma matéria exclusiva sobre o seu projeto no portal Sacra Mix News. Então, os dois DJs, os dois melhores remixes, né, os dois produtores terão uma matéria exclusiva sobre o seu projeto no nosso portal de notícias da música eletrônica cristã, que é o Sacra Mix News. Outro ponto aqui da premiação é lançamento oficial do remix no EP I Am Free Remixes, pelo selo do Sacra Mix Records, junto com o remix, né, dos artistas da label. Então, os dois remixes vencedores, irão entrar pro EP de remixes oficial da música I Am Free, do Oliver Jr. com o McDowboni, e será lançado pelo Sacra Mix Records, que é a nossa label. Terá também a divulgação dos remixes nas redes do Sacra Mix, nas redes do Oliver Jr. e nas nossas mídias parceiras aí, que a gente vai estar divulgando também no nosso programa de rádio e divulgando aí para mais de 10 rádios no país inteiro. Um gift pack do Sacra Mix, que são brindes, né, personalizados do Sacra Mix pra galera, pros dois vencedores aí que ganharam. E isso daqui eu acho que é um dos maiores pontos até da premiação, que terá um lançamento de uma track autoral pelo selo Sacra Mix Records. Ou seja, vai lançar o remix da Ian Free. E além disso, a gente vai assinar, né, um contrato com os dois produtores, no caso, para lançar uma música autoral pelo selo Sacra Mix Records. Então, além de lançar o remix que vai pro EP, também vai lançar uma track autoral pelo Sacra Mix Records. E por último aqui, mas não menos importante, vai ter um desconto exclusivo na mentoria do Tal em 2023. Essa eu não sabia. A nova turma 2023 do Tal aí já vai ter um desconto exclusivo aí na mentoria dele. E dei aqui algumas informações. O prazo era até dia 15 de outubro, né, pra galera enviar os remixes. E após esse tempo aí, o link seria bloqueado e vocês não receberiam mais. O link está indisponível, então você não conseguiria mais enviar a sua track. E tem as regras também, né, que a gente falou aqui. Deixa eu aumentar aqui para poder ler. A visão não tá ajudando muito mais. Quer meu óculos? Quer meu óculos emprestar? Que eu empresto. Galera, então, algumas das regras que apareceu aqui para você fazer um bom remix. Então, a galera que tá aí ligada com a gente aí, vai prestando atenção que a gente vai rolando aqui as músicas, vocês vão vendo os critérios e as regras tudo certinho, beleza? Apenas o vocal do Michael Delboni é de uso obrigatório. Os demais instrumentos ficam ao critério do produtor. Então, todo mundo, né, acertou nesse ponto. As collabs serão permitidas, no máximo dois artistas ou projeto diferente. Todo mundo fez individualmente, então ninguém fez collab, então é remix autoral mesmo, uma só pessoa ali. Enfim, BPM, tonalidade, poderia mudar, teve bastante gente que mudou. Melodia, tudo, né? Deixou bem. Descaracterizou a música original e fez uma nova. Uma roupagem nova, uma versão. A gente não aceitava, como foi falado, não aceitava mashups ou samples protegidos por direitos autorais. E que seria uma competição pública, né? Pra quem quisesse escrever aí e se cadastrar, poderia estar fazendo os remixes aí. E só seria aceito um remix por artista ou projeto. Então, no caso de a pessoa fazer um remix, depois fazer outra versão do remix e mandar mais de uma pra tentar concorrer, não ia ser aceito, só iríamos pegar um. Mas não aconteceu. E galera, agora vamos pros quesitos aqui do julgamento, né? Das tracks. Primeiro ponto foi a qualidade do áudio, que seria um bom trabalho no arranjo, sound design, mixagem e masterização. O segundo ponto é qualidade musical, transmitir emoção e criar conexão com o ouvinte, independente do tipo de emoção que você quer criar. Se quer ser uma emoção, uma parada mais dark, uma parada mais alegre, uma parada mais melancólica, não importa, tem que criar essa conexão com o ouvinte, né? Criatividade e inovação, ou seja, dar uma nova cara para a música e apresentar inovação em relação à sonoridade do remix, que é muito importante também. Captura da atenção, cativar o ouvinte a continuar ouvindo a track até o final. E replay, criar a vontade do ouvinte ouvir novamente várias vezes essa track, né? Até porque vai ser lançado no Spotify e tudo, sim, é legal a galera ouvir mais, engajar mais, né? Tanto o remix aí, quanto as tracks dos produtores aí nas plataformas. Como vai ser lançado nas plataformas digitais, então
os critérios, assim, foi mais puxado pra isso, né? Exatamente. Exatamente. Porque é um EP, né? Vai, tipo, vai ser lançado ali e você só vai ouvir a versão daquele artista no show daquele artista ou, enfim, nos clubes da vida aí, né? Sim. É, então, a galera que curte... Porque a versão original é mais comercial, né? Sim, é mais então, comercial. É muito mais fácil da galera curtir ali no Spotify do que na pista em si, né? A não ser que você vá no show do Oliver Júnior. Galera, então, vamos lá. Já compartilharam aí, já pegaram o link, já jogaram aí no grupo lá do WhatsApp, no grupo do Facebook, Instagram. Marca a gente, printa a tela aí, marca a gente lá. Fala, galera, tamo aqui na live do Contest Remix, do M Free lá, do Sacra Mix. E joga o link lá embaixo, lá do YouTube do Sacra. Beleza, galera? Quem tá com a gente? Nicolas. Meu sobrinho tá aqui assistindo também. Tio João. Oi, tio João. Ah, Nicão, eu entendi agora. Agora eu entendi. Oi, tio João. Oi, tio João. O Nicão tá aqui assistindo. Um beijo, Nicão. E é isso, né? O Jais falou ali em cima, o Jais já tava com a gente aqui, o brabo do Future Rave. Então, galera, sem mais delongas, vamos então dar uma olhada, né, como ficou esses remixes aqui da galera. Vamos lá, o primeiro. De quem que é o primeiro? João, manda aí. Galera, já vou falando aqui que a gente vai tocar aqui as tracks em ordem alfabética, beleza? Então, não julgue a primeira track como a melhor e depois a segunda como segunda melhor e a terceira como segunda, a terceira melhor, não. Tá em ordem alfabética e a gente só vai falar quem ganhou mesmo no final. Então, tá em ordem alfabética por conta dos nomes dos DJs, ok? Deixar claro que senão a gente vai colocando, a galera acha que a gente já tá colocando a melhor primeiro, a segunda melhor depois e assim por diante. Galera, então vamos começar aqui por ordem alfabética, igual foi citado. Vamos ouvir o remix do Bielo. DJ Bielo participou aqui foi um dos que participou do contest e será a primeira track a analisar aqui, beleza? Então, bora curtir um pouco, bora, né? Bora lá, ouvir. DJ Bielo, hein? Aí o remix do DJ Bielo para a música I Am Free aí do Oliver Jr. Foi o nosso primeiro candidato aqui de hoje.
A gente anotou até alguns pontos, né? Pra quem não sabe, a gente comentou no session, até no Sacramix Session, que... E eu não olho pra câmera, né? Tem capitão, né? É lá, na câmera. É, a gente até falou no Sacramix Session que a gente tinha analisado, né? E a gente tava planejando fazer essa live aqui pra apresentar pra vocês. Porque a gente já analisou todas as músicas, já temos os vencedores, tudo certinho, beleza? A gente só tá apresentando aqui pra vocês, beleza? A galera tá chegando agora aí. É, chegou mais gente também. Chegou a Lilian. A Lilian Rey chegou. Loop Play Hit, seja bem-vindo. Esse som tá legal, não muito embolado. É, eu acho que foi isso que ele quis dizer. É isso aí, pessoal. Se quiser comentar... Pode ir comentando o que vocês estão achando aí isso, enquanto a track tá rolando, você tá com um foninho de ouvido, coloca lá, vai comentando, porque essa live é mais ou menos pra isso. Pra gente bater um papo, entendeu? E mostrar. Uma coisa que eu também queria deixar bem claro aqui é o seguinte. De forma alguma a gente tá julgando a track do cara, né? A track do artista aqui. De forma alguma. Cada um tem sua característica, né? Cada um... Só que acontece, para que a gente pudesse escolher duas pessoas, precisa ter um critério. E a gente passou igual os critérios que eu falei aí no começo. Então a gente teve que dar nota aí de 0 a 10 para cada critério. Então assim, não é que a música que não foi escolhida, eu falo, não, essa música está ruim. Não, ela não está ruim, mas a gente precisava de um critério. Está pé. Entendeu? Não é essa a ideia. E a gente vai falar um pouco dos critérios aí, ó. Por que que não foi escolhido a música A e foi escolhida a música B. No final a gente pega e mostra tudo pra vocês, as relações certinhas. Mas aí é critério e não, não analisando a obra do artista, né? É claro, é. Então, porque a questão do... eu não olho pra câmera. A produção que toda... mandaram um salve pro tal ali, ó. O Filtro mandou um salve pro tal ali. Galera, então, que nem a gente falou dos critérios aqui, os pontos vou passar rapidinho pra vocês aqui. É sound design, arranjo, transmitir emoção e criar conexão, criatividade e inovação, captura da atenção, replay e mix master, que é muito importante também. Quer começar falando do remix do Bielo? Então, o remix do Bielo eu achei que ficou bem legal, ele foi criativo, sim, no que ele fez. E como eu disse, né, todas as músicas foram legais. Daria pra colocar todas. Mas só que foi limitado, né? Mas assim, do modo geral eu gostei, ele foi criativo. Ele respeitou algumas coisas da original, né? E ele fez ele brincou um pouco com o vocal também, achei bacana. Assim. Então assim, de modo geral foi legal, sim. Mas a gente fez umas anotações aí, né? Fizemos algumas anotações. E é claro que se o Bielo quiser... Se o Bielo quiser depois mandar um e-mail lá e falar assim, cara, podia passar um feed mais detalhado, aí, só que aí é tete-a-tete, é particular, é ele que pede, aí tudo bem. É isso, né? Aí. Aqui a gente tá passando por cima, assim, só pra mostrar pra vocês. Alguns pontos que a gente anotou aqui é que o Bielo, ele pecou um pouco na parte da Mix Master. A parte do grave ali, né? Eu achei que ficou um pouco embolado o grave. Ficou meio estourando. O som nas partes dos graves, o volume dos elementos também ali, eu acho que dava pra dar uma caprichadinha a mais ali na parte da... Que é a parte da mix ali mesmo, né? E o processamento dos timbres ali, eu acho que deu uma pecadinha ali também, na parte dos processamentos. Mas igual o Oliver disse, os pontos fortes dele foi, mano, criatividade. E igual o Oliver falou, respeitou a característica harmônica da música original ali. No começo ele até usou alguns elementos que você colocou na música original, tudo assim. Foi muito legal, ficou legal. Então, parabéns, DJ Bielo. A gente passa as notas no final lá. A gente pega e fala. E que nem o Oliver falou, depois, se os produtores das músicas quiserem trocar uma ideia com a gente aí pra ver. Meu Deus! É ali. É só chamar a gente que a gente passa o critério certinho pra vocês, beleza? Valeu, galera. Vamos pra próxima então? Próximo remix, por ordem alfabética, do jeito que está aqui, é DJ Malawi. Se o Malawi ou Malawi estiver aí na live, como se pronuncia seu nome, mano? É Malawi? Malawi. Mas enfim, DJ Malawi, eu vou chamar de Malawi. DJ Malawi tá aqui. Bora ouvir. Bora lá, então. I am free.
DJ Malawi, é isso? Malawi. Creio que seja. DJ Malawi. Aqui. Malawi. DJ Malawi. DJ Malawi. Saiu, fugiu bem, né? Da original. Fugiu. Ele pegou. Ele me lembra um pouco assim de uma música mais tropical, não lembra? Ele fez um. Apesar que tem um cara aí que fez o remix aí, que ele é mais especializado no tropical, né? Que produz. A gente vai tocar música dele, mas essa aqui também não fugiu muito, não. Ficou legal. Também ali no tropical. Assim como o Bielo também saiu bem da versão original, né? Deu seu próprio estilo pra música aí. E a galera tá rindo que eu não olho pra câmera. Não, o duro que eu não apontei pra você olhar, não. Eu ia falar um negócio. Eu ia falar da Marisa que chegou, a Marisa, ela manda mensagem pra mim, a Marisa, ó, beijo Marisa, ela diz que ela ouve todos os dias a I Am Free, todos os dias ela tem que escutar. Tá certo, e a Marisa então, tá com nós no Sacramento que ela todo tá. Sábado. Então Marisa, ó, fica aí que você vai escutar agora algumas versões do I Am Free aqui que a galera fez. Viu? Ó, quem colocou a gente aqui, DJ Malawi, é Malawi mesmo, então eu acertei. É Malawi? Então é Malawi. É isso aí, seja bem-vindo, irmão. Malawi ali. E aí, ó, chegou o cara, o brabo que cantou a música. Michael Del Boni. Michael Del Boni chegou com a gente aí, seja bem-vindo, mano. Tamo aqui analisando Não era pra você estar aí, era pra você estar aqui, na verdade, né? Não era pra você estar no chat, era pra você estar aqui com a gente. Mas ele deve estar viajando, né? Ele deve estar... O Michael não para também, né? Quando a gente falou com o Michael, ele falou que ia estar em viagem, alguma coisa assim. Não sei se ele está indo, se não está, ou enfim. Mas está aí com a gente. Aproveita, dá uma olhada ali, né? Ao vivo com a gente aí. A gente acabou de ouvir a segunda versão, né? Do Malawi, que assim... Eu acho que eu já falei, né? Assim como o Bielo saiu também fora, né? Do rumo da original. Então deu uma nova cara para a música aí, né? Uma nova roupagem para a música. Deixa eu ver os pontos fortes que a gente anotou aqui do Malawi. Já aproveitar que o Malawi chegou agora, né? Já falar pra ele, falar, Malawi, é o seguinte, ó. Precisou de critérios os remixes, né? Precisou de critério pra gente poder selecionar duas. Porque, assim, todos foram legais. Todos foram legais. Daria pra fazer o EP com todos, mas é que só tem duas vagas e a gente teve que estabelecer critérios e com base nesses critérios a gente foi eliminando algumas. Mas, assim, de forma alguma... estamos julgando aqui a produção, né, a obra de cada um, porque assim, ficou muito bom, beleza? Exatamente, mas e, aqui, é isso aí, e vamos... a gente passando os pontos também, a galera pode até mudar aí a música isso. E tudo, assim, a gente tinha até falado em off, né, que o pessoal, oi? A gente fala. Estamos no segundo ainda, então a gente muda o roteiro aqui. Mas galera, em off aqui a gente falou que além do, tipo, os dois vencedores lá, vai ter toda aquela premiação, vai lançar oficialmente, mas a galera que não entrou pro... Pra câmera. A galera que não entrou pros dois vencedores, né, não entrou pro EP Remix, a gente vai deixar tranquilamente aí, a gente não vai derrubar a música de ninguém, então sobe aí no YouTube a gente não vai derrubar, o YouTube tem SoundCloud também, né, que a galera deixa pra baixar a música lá, então você pode subir a sua música no YouTube ou no SoundCloud lá, que a gente não vai derrubar não, beleza? Joga lá. Apesar que ó, a música é minha, né, também, do Michael, né, ali também, mas até no TikTok estão me bloqueando. Pois é, até a rede reconhecer que a track é sua, né? Mas pessoal, a gente não falou os vencedores ainda, pra galera que tá chegando aí agora, mas pros produtores que não entraram pro EP, vocês podem liberar suas versões aí no YouTube aí, só coloca lá, não coloca como remix não, coloca como bootleg pra galera entender que é um remix não oficial, beleza? E pra divulgar o seu trabalho ali também pro pessoal, beleza? Que a gente não vai dar strike nenhum lá não, pode ficar tranquilo. Quem chegou? Ah, não. É o Michael tá ali. Malawi, tamo junto. Malawi, vamos pedir um tempinho só pra você, só pra gente voltar no Bielo aqui, que a produção aqui já mudou nossos critérios aqui, mano. Então a gente pegar e vai voltar lá e falar as notas rapidinho. Você quer falar? Pode passar ali pro tal. Você quer falar? Então vem aqui. Não consegue. Oi, gente, aparecer, tudo bem com aparecer. Vocês? Não, fica aqui rapidinho, só pra falar aqui. A gente teve uma curadoria, tá? Pra poder avaliar essas músicas, né? E a curadoria foram eu, Oliver e o João Paulo. Obviamente que a música é de autoria do Oliver e ele teve o maior peso, assim, né? Na decisão, na escolha dos ganhadores. Mas eu queria dizer que a gente criou uns critérios, né? Isso na verdade, eram requisitos para poder entrar, né? Para vencer e ganhar. Todos têm premiação e tudo mais. E aí eu até pedi pro João e aqui em off para eles colocarem a nota dos critérios, né? Pra todo mundo entender
claro, ninguém pode julgar a obra de alguém, porque o trabalho de alguém é originalidade, né? Você fez a obra, quem ninguém pode julgar algo, né? Uma arte ou um trabalho feito por alguém. O que a gente, na verdade, leva em consideração é um padrão, né? Por exemplo, mix e master. Existe um padrão de mixagem, masterização, lufos, etc. Vários outros critérios. Harmonia, enfim, harmonia, tipo, dentro do nota, tom. Então são algumas coisas que são básicas, assim, que a gente fez esse crivo, né? Fez esse filtro. Então, só para vocês entenderem que existem essas notas, não é para julgar o trabalho de alguém, mas sim para você fazer uma reflexão e, de repente, você fazer uma autocrítica e melhorar os seus próximos trabalhos e projetos, tá? No geral, os meninos já falaram aqui que ficou top, né? Muitos trabalhos legais, muita gente se inscreveu e a gente selecionou aqui. Quantos foram que a gente tá rolando aqui? É o segundo. Estamos no segundo, mas tem 8 remixes. 8 remixes, cara. Muito legais. E aí a gente foi selecionado 2. Né? Inclusive, bem selecionados, né? Um trabalho muito legal. A gente se surpreendeu com todos os projetos, tá? E a evolução de alguns DJs, amigos nossos, que também já produziam há algum tempo. E a gente vê a evolução deles também no trabalho e deles. A evolução, isso é muito legal. Na verdade, o Remix Contest é justamente pra isso, né? Pra poder elevar o nível, pra gente ter essa competição saudável, né? De cada vez se superar, entregar um trabalho, um projeto cada vez melhor. Dentro da label do Sacra, a gente faz isso entre nós, né? Olha, vamos fazer uma música melhor e tal. Por exemplo, lancei a música aí eu já falo, meu... Pô, podia ter feito isso. Então a gente leva como crítica um com o outro, isso é saudável, tá? Puxa o orelho do outro aqui. É isso. Então, as notas foram julgadas por nós três e vamos falar o critério da primeiro do Bielo do e Bielo. Agora do DJ Malawi. Malawi. Falou ali, é Malawi. Obrigado, Malawi. Então, Malawi, a gente vai falar a nota que a gente deu a cada critério, tá bom? Acho que fica uma reflexão para cada um de vocês. Não é uma crítica ofensiva, mas é realmente um critério, uma avaliação feita por nós, né? Sim. Nós não somos deuses de nada, né? Mas a gente fez esse filtro equilibrando todo mundo e espero que vocês cada vez mais nos surpreendam aí com o trabalho de vocês, que já está ótimo e vai para a excelência, né? Exatamente. Obrigado, gente. É isso aí. Tal, senhoras e senhores. Galera, então vamos voltar aqui no Bielo, só pra gente passar as notas dos critérios aqui. Sound design ficou nos critérios de 0 a 10, a gente pegou e deu 5 no sound design. Meu Deus, que eu não olho ali. Ficar lá. Arranjo foi de 0 a 10, 5. Transmitir emoção e criar conexão. Por estar muito embolado ali, que foi uma das coisas que a gente discutiu, né? O grave embolado, algumas... eu acho que até o Jais ali, é legal ter produtor na live por conta disso. O Jais falou até da questão da oitava. Se ele descesse ou subisse uma oitava ali, né, Jais? Alguma coisa assim. Eu acho que até agradaria melhor até os ouvidos e entraria melhor até na harmonia ali, né? Ficava até mais agradável ainda. Transmitir emoção e criar conexão, 3. Criatividade e inovação, 8. Captura da atenção, 4. Replay, 3. E na Mix Master, que foi, eu acho, um dos pontos que ele pecou, assim, a mais, né, ficou 3 no Mix Master. Essas foram as notas do Bielo. Malawi, que foi essa última música que a gente ouviu aqui. Alguns pontos que a gente notou, assim, que foram meio cruciais. Bem no comecinho da sua track ali, Malawi, tinha uma notinha errada batendo. Infelizmente, uma notinha errada ali. E mesmo assim, depois eu acho que mais lá pra frente ele consertou. Não sei se foi só um erro ali no começo, ali, não sei se foi no grid, no tempo, alguma coisa assim. Mas tinha alguma notinha só errada ali no começo. Eu ia falar isso, galera. Ah, porque a gente tem a Juliana aqui, que é do Sacra também. E a Juliana, ela tem um ouvido absoluto, né? Então ela consegue identificar essas notinhas. Só que também é um detalhe, né, João? Essa nota que ele fez lá não é, tipo assim, uma nota... Pô, errou uma nota, então eu fui rebaixado. Não é, porque não, assim, todo mundo tava num nível muito alto, cara. A gente precisava de alguma coisa. Então, cada detalhezinho foi usado, né, pra gente poder avaliar, né? Como que avalia, né? Todo Como mundo que avalia, é, exatamente. Falou assim, ó, duas vagas, tem 8 pra entrar nas duas vagas aí, né? Não Sim. dá. O Malawi, a gente não sabe se o estilo dele é do house. Malawi, fala aí, mano. Você é do house? Você é do houseira também? Porque o Oliver também é do house. Então, as duas tracks, assim, foram pro house ali também, né? E pontos positivos, timbres excelentes. Parabéns, Malawi, seus timbres são muito bons. E o seu drop é muito bom, mano. Bem dançante, energia lá em cima, legal. House, né?
Eu sou suspeito, a gente fala. Critérios para o nosso amigo Malawi. Sound design, 9. O arranjo, 3. Transmitir emoção e criar conexão, nota 8. Criatividade e inovação, 5. Captura de atenção, 3. Replay, 3. E Mix Master, 9. Então esses foram os pontos para os critérios. Tava suando bem, né? Do Malawi. O Maicon comentando, ó, a Ju manda bem mesmo. Michael é o Maicon Del Boni. Sim, né? A gente é. Chegou atrasado. Chegou atrasado. Já falamos com o Maicon aqui, já estamos. O Tal não tava aqui. O Tal tá mandando um salve. Eu falei que o Maicon era pra ele estar aqui, não lá no chat, né? Era pra ele estar aqui. Galera, então vamos seguindo aí. Essas foram as notas do Malawi. Então vamos pro próximo. O próximo. Douglas Blessed. Douglas. Que tava com a gente no chat, então. Douglas Blessed. Ele disse que conhece aí. O Tal, tá ali, ó. Douglas Blessed. Conheço o Tal. Anos. Há anos. Já trocamos ideias pelo menos 2 eventos. Paz e Beats e tal. Tal tá aqui. Mandou um abraço pra você também, o Tal aqui. Então vamos ouvir a versão do Douglas Blessed vamos aí. Lá. Isso aí, esse aí foi do Douglas Blessed. É isso Douglas aí. Douglas Blessed. Abençoado. Cara, foi legal, eu gostei também dessa versão. Ficou muito massa. Parabéns, parabéns aí, viu, Douglas. Douglas Blessed, pela sua versão. Eu gostei do iniciozinho dela ali, sabe? Um suspensezinho, ficou legal, ficou bacana. DJ Celso Gospel, seja bem-vindo, Celso viu? Celso Gospel, seja bem-vindo. Mano, a gente tá analisando aqui as músicas do Contest Remix que teve da música I Am Free, do Michael Del Boni. Falar nisso, quem não assistiu o clipe ainda da música, tem um clipe, viu? Tem um clipe dessa música, tá aí no canal do Sacramix. Procura aí, Oliver, I Am Free, né? Oliver Jr., Michael Del Boni. Exatamente. Procura lá pra vocês verem que tá muito legal, ficou muito legal também.
Tô apressado aqui hoje. Então, alguns pontos aqui sobre a música do Douglas Blessed. Alguns pontos assim que não foram tão legais ali. Eu acho que o drop você deixou um pouco a desejar, sabe? Porque a música, eu acho que ela tá meio que reta, né? Tá tipo assim, na parte ela não tem uma crescência. O que que é? Eu não paro de olhar. Acho que faltou um pouco de energia pro faltou drop. Faltou um pouco mais de energia pra diferenciar um pouco a parte da estrutura da música aqui, enquanto tá tocando aqui. Quando cai no drop, ela bater lá em cima, entendeu? Ela chegar mais energizada, mais up, mais pra cima, entendeu? Mas a construção da música tá interessante, tá? Mas não é que tá errado. Não é que está errado, entendeu? É o critério que a gente estabeleceu. Exatamente, é claro. Galera, pra levar em consideração aqui, é só a questão do critério aqui, beleza? Todas as músicas estão, igual a gente já falou, todas as músicas estão muito boas. E todo mundo foi muito criativo aqui. Mas é a questão do critério, dos pontos aqui que a gente anotou, beleza? Em alguns momentos teve a questão do vocal do Maicon. Ele sai um pouquinho do tempo ali, eu acho que saiu um pouco do grid. Então a música, algumas partes, ficou um pouquinho fora do tempo. Coisa fácil também de ajustar, tranquilo. Isso, tranquilo. Ponto positivo, criatividade, foi muito criativo. Totalmente diferente da versão original, né, Oliver? Inovou bastante, né, em relação à track original. Critérios, pontos dos critérios. Você quer falar agora os pontos? Vamos dividir um pouco essa tarefa. Então vamos lá, os pontos, né? Então do sound design, né, que seria toda a estrutura da música, tudo relacionado ali, foi 6, né? Uma média aí de toda a galera deu 6. Calma aí, tal, deixa eu ler aqui. Arranjo foi 7. Foi 7, né? A geral foi 7. Transmitir emoção e criar conexão. Foi 7 também. 7. Ou seja, bem acima da média aí, todo mundo gostou. Criatividade e inovação foi 8, porque mudou, eu acho, bastante, que foi bem criativo. Uma nova cara pra música. Captura de atenção foi 4. Replay da música, né, foi 3. E mix e master deu 7, também tava suando legalzinho. Tava suando legal aqui, nos monitores. Então, esse foi as notas para Douglas Blessed. Então, parabéns, mano. Então vamos ouvir o próximo aqui. Vamos lá. Próximo é Dread Bass. Dread Bass tá com a gente? Eu não lembro de ver. Não, acho chat que o Dread Bass não chegou ainda com a gente. O Maicon falou: preciso fazer um remix com o João. Vai ter que fazer uma música, Maicon. Vai ser colar. Não é nem aqui. Um remix, é fazer uma música. Tem que fazer uma música aí. Tem que marcar aqui no estúdio, já tá pronto. A galera, inclusive, acho que a gente não apresentou o novo estúdio pra galera do Sacra, ainda né? Ainda não, né? Galera, esse daqui é o estúdio do Sacra aí, já finalizamos, tem alguns LEDzinhos, algumas coisas ali. Em breve a gente posta algumas fotos, algumas coisas aí pra vocês aí. Já começamos a... Já demos play aqui nos trabalhos no estúdio aqui. mas esse é o estúdio. Aqui que você vai... Vai sair as novas produções do Sacra Mix Records. Inclusive, Maicon, tem que marcar aí, mano. Tem que marcar aí pra gente produzir aqui, ó. Aproveitar que o estúdio tá pronto e bora produzir, bora compor ali, ó. Bora compor uma. Bora compor. Maicon, compositor, cantor de primeira aí, analisando aí. Galera, bora pra próxima então. Dread Bass. Não tá, né? No chat? Não tá, não tá, não tá. Então, bora curtir aqui. Ele não está, mas a gente vai avaliando aqui. E vai ficar salvo também, galera, essa live. Então, pode ficar tranquilo que depois a galera que perdeu aí vai poder ver. Isso. I Am Free Dread Bass Remix. Bora curtir. I am free, in you I am free. I'm free. I am free, in you I am free. I'm free. Nothing separates me from your love. Nothing separates me from your. Nothing separates me from your love. Nothing separates me from love.
separates me from your love. Nothing separates me from Lord. Nothing separates me from your love. Nothing separates me from Lord. Drage Bass, né? Drage Bass. Esse carregou o nome na track ali. Carregou. Né? Porque o drop dele veio com energia. Foi legal. Bass. Eu gostei bastante da versão dele. A versão dele foi uma versão assim mais pra pista. Deu aí, pelo menos das que a gente recebeu, é uma versão assim bem pra pista. Mas eu gostei, cara, gostei. Foi um dos remixes assim que me chamou bastante atenção, viu? Então, fala aí dos critérios aí, o João. Deixa eu ver se não tá muito alto aqui também. Tá rolando ainda a música ali. Isso. Então, sobre os pontos aqui do Drake Bass. Uma das coisas que a gente notou, que eu não sei se ele já fez a versão Extended, depois ele pegou e cortou e enviou pra gente. No começo ali, a música já começa na subida, né? Não sei se ele já fez uma versão original mix ali, ou já fez uma Extended e depois cortou, enfim. É só uma visãozinha ali pra adaptar, né? Pra as plataformas. Pontos positivos. Autenticidade. Tipo, é mais diferente, né? De todos aqui, tipo, na parte de... Né, o estilo que ele costuma tocar, né? Que foi puxado ali mais pra um tech house e bastante bass, né? Como o Oliver cara, disse, foi muito que carrega bom, o nome. Vai bem na pista, ela é bem pista, né? Ela é bem club, assim, né? Ela vai bem na pista e ela vai bem pro meu case também. Exatamente. É bem dançante, né? E ele tem uma identidade musical muito forte ali, ele produz música, bastante música nesse estilo aí. Então quem conhece o som do Dread Bass viu que ele não fugiu nada ali do estilo dele. Para os critérios aqui, sound design do Drake Bass, nota 9, arranjo 9, transmitir emoção e criar conexão 9 também, criatividade e inovação 8, captura de atenção já tá gaguejando, 9, replay 9 e mix master 9, tá batendo. Caralho. Bem também o som dele, notas altas aqui. Nossa, essa bateu nota alta mesmo. Drake Bass agradou. Legal. Olha o nosso querido Mysterium. Mysterium tá aí. Seja também. Seja bem-vindo, boa noite, irmão. Seja bem-vindo, Mysterium, mano. Mysterium tem uma versão dele já, viu? Que vai, né? É verdade. Ele já galera, tem um lugarzinho dele garantido lá no tem EP. Tem três remixes aí que já vai entrar no EP, que são dos artistas da Leiba aí. Mas isso daí é história pra outro dia. Hoje estamos analisando os remixes aqui do Const, sim, beleza? E a produção aqui tá metendo couro aqui, ó. Tá... Exatamente. Dread Bass, parabéns pela sua versão, mano. Deus abençoe. E bora pra próxima, vamos né? Vamos lá. Bora. Essa é a quarta, né? Essa foi a quarta, agora é... Essa foi a quarta? Essa foi a quarta, não sei o que você... a quarta. Galera, versão do Dson Music, agora pra vocês curtir aí. Dson Music. De mudo, né? Dson. Dson Music. Vamos de som, então. Então bora curtir, bora de som. In you I am free, I'm free, I am free, in you I am free, I'm free. We'll be right back.
free. Essa versão do Dson Music, essa daqui foi a versão que eu falei que ela tem uma carinha de tropical, meu, né? É, bem essa mais... daqui é... Mas é a característica do Dson, né? Característica dele, exatamente. O Dson, ele tá trabalhando com um tropical house, já faz um tempinho aí que ele tá produzindo esse tipo de som, né? E não foi diferente aqui, né? Nesse remix aí da Ian Free. Pontos para a música do Dson. Vamos lá. Calma aí, que agora eu tenho que ler. Pontos pra música do... Eu posso sair tudo aqui. Aqui. Dson. No começo tem algumas notas que estão soando meio estranho ali. Bem no comecinho da música, mas depois no decorrer da música não tem. Então, não sei se foi alguma questão de processamento ali, ou sei lá, veio um beat talvez, ali, batido, talvez alterou, ficou algum mid ali, alguma sei coisa lá. Ali. O fato de mudar também o desenho da melodia no meio do drop, né? Eu acho que ele podia até manter o mesmo desenho ali que ele fez no começo do drop e ele alterou no segundo, na segunda parte do drop ali. Mas enfim, são critérios assim, a pontos que tipo... Até poderia ter jogado no segundo até. Sim, sim. Uma melodia um pouco mais variada assim. É que é uma coisa que a gente não costuma ver muito, né? Então, tipo assim, soa meio... distou um pouco do normal, né? Do que a gente costuma ouvir. Mas também não é questão que seja ruim também, viu? Pontos positivos, estrutura da música. Boa estrutura da música. Foi muito criativo. E os timbres dele selecionado, muito bom também. E pega bem na parte do Tropical ali, igual a gente já tinha comentado. Então são excelentes escolhas nos timbres. Porque o timbre é muito ficou importante, legal, né? É, claro. Pra levar pra um estilo determinado da música, né? Porque senão você vai fazer um estilo de música com timbres que lembra outro já... Então, e essa timbragem dele lembra muito o Tropical, né, cara? Sim. Né? Traz a gente pra um som assim mais tranquilo, mais calmo, exatamente. Mais... Exatamente. Mais sunset, igual a Elo falou ali de... Ah, foi isso off. Que ela falou? Não tá entendendo? Agora entendi. Agora faz sentido. Sonzinho mais sunset ali. Então, som, pros seus critérios aqui, sound design 8, arranjo 5, por conta da notinha lá, né? Transmitir emoção e criar conexão 8, criatividade e inovação 7, captura da atenção 9, replay 8 e mix master 9. Tá batendo bem também a música dele aqui. Então, mix master tá parecendo... bem feito aí. Tá parecendo a apuração da escola de samba, né? Nota 9. 9. O Carlinhos aqui disse que tava no DNJ, lá. O Carlinhos chegou aqui também, ó, no YouTube. Acho que era o Carlos Eduardo, né, que tava aí, né, ó. Ele falou que tava no DNJ e gostou muito da apresentação nossa. Valeu, lá, Carlos, valeu. Eu tava lá, a gente tocou aí, o Oliver, tal, o Lasca, o Vini também tava lá. E foi uma galera, foi legal, muito massa, foi legal. Lá. Valeu, parabéns, valeu. Valeu, brigadão. Vamos lá. Galera, vamos pro próximo aqui, então, que é o... É a sexta. Na verdade, parabéns pro Dson Music aí. Parabéns pelo remix, mano. E MKJS. Essa é a Project. Sexta, né? Essa a é sexta. A sexta. Então, bom, bora lá, vamos ver. Essa é a sexta. MKJS Project Remix, bora curtir. I am free, and you I am free.
essa é a versão do MKJS, hein? É, MKJS. Né? MKJS, que... Já é. Que também é bem a característica dele, essa timbragem que ele usa aí, é, né? É, um time mais agressivo, tudo. Igual eu tô falando, o MKJS, ele também produz bastante EDM. É, foi até uma surpresa. Foi até uma surpresa. Foi até uma surpresa, porque a gente falou, olha, como ele lança sempre EDM, ele vai vir com algo do vai tipo, né? Com EDM, nos surpreendeu. Foi isso. Nos surpreendeu. É, alguns pontos aí pro MKJS Project. Acho que foi o Mike que falou ali, né? Da questão da guitarra ali. Ele falou, uma guitarra? Uau. Ele percebeu a guitarra. No drop. Então, um dos pontos aqui, MKJS, que é o Josué. Vou chamar Josué que é mais fácil. Josué, um dos pontos aqui que a gente analisou foi a parte do conceito da tua música, sabe? Tipo assim, eu acho que teve muita variação de conceito na música. Eu acho que não fechou certo num conceito. Até a questão da parte do estilo dele mesmo, de ser mais EDM, de ser uma coisa assim. Então, eu acho que por ele mudar o estilo, eu acho que ele aproveitou uma parte daqui, alguma coisa que ele já mexe com EDM aqui, enfim. E teve até guitarra ali no meio. Eu acho que faltou levar um conceito, a música inteira, num só conceito, assim, sabe? Eu acho que teve uma parte assim que não define bem uma identidade ali da música, né? Os volumes dos vocais tem, eu acho que dava pra dar um tapinha ali também. Foi um dos outros pontos aqui. E a parte de ter muito elementos distintos utilizados na mesma track. Agora, os pontos positivos foram os timbres, na questão dos timbres que você utilizou. E um novo estilo. Na verdade, é um estilo totalmente diferente aí das demais, né, que a gente tocou aqui hoje. Eu acho que foi um dos estilos mais diferente. Vamos pros... Vai pra pontuação. Critérios. Sound design, 6. Arranjo, 6. Transmitir emoção e criar conexão, 8. Criatividade e inovação, 8. Captura de atenção, 8. Replay, 6. E mix master, 8. Então, essas foram as notas pro MKJS. Ou seja, foi notas boas, entendeu? Foi a música boas. Está legal, a música está bem legal. Exatamente. E parabéns aí, MKJS Project, pelo seu remix. Valeu, mano. Vamos para o Lucas, próximo. Lucas Ninja também chegou colado. Ficou faltando o remix do Lucas Ninja, ó. Ficou faltando o seu... É que o Lucas, ele tá estourado. Então ele não teve tempo. Ele não teve tempo de fazer o remix, mas senti falta da versão do Lucas. Inclusive, teve quase 20 pessoas que cadastraram e só 8 pessoas enviaram. Então a galera também que se cadastrou não teve tempo de enviar. Não teve, até a galera que se cadastrou não teve tempo pra produzir as tracks. Isso aí. Ah, verdade, a versão. O Michael falou da versão em português, né? Ela tá pronta lá, ela tá pronta lá. Mas aí a gente tava pensando em fazer uma área, né? Quando fizer a área exclusiva ali, a gente soltar essa versão exclusiva. É, pra liberar pra galera que faz área faz parte da nossa área de membros ali, a área VIP ali, né? Vai ser uma versão exclusiva. Ou será que não? Depende aí, galera. O que vocês acham? Vamos ver, né? Vamos ver. O que vocês acham? Vamos ver aí futuramente. Oi? Ó, tem bastante gente na live, galera. Vocês estão compartilhando, então continua compartilhando aí, que tá vindo cada vez mais pessoas aqui pra live. Então compartilha aí o link. Link do YouTube aí, compartilha aí pra galera, beleza? Vamos dando sequência. É a sétima agora, né? A penúltima. É a penúltima, né? A penúltima é a versão do New Cult. New Cult. Ah, do New Cult. Bora curtir então o New Cult Remix.
me from your love. Nothing separates me from Lord. Essa é a versão do New Cut. New Cut. Ou New Cult. Ah, não é Cut, é Cult. New Cult. Essa é a versão do I Am Free do New Cult. Cara, eu achei que ficou legal. Principalmente essa pausa que deu aí, do vocal, né? A hora que ficou só o vocal ali. Depois que dá drop. Aquele suspense, daquele. Cara, eu achei bacana. Achei também... Muito massa. Parabéns. Muito legal. New Cult. Vamos lá. Falando nisso, olha, acabou de chegar no chat lá, ó. E aí, galera, tamo na área aqui, abraço a todos. New Cult DJs. Chegou bem na hora, viu, Anderson? O nome dele é Anderson. Anderson, seja bem-vindo. Chegou bem na hora, viu, Anderson? Deixa eu dar também um alô aqui, ó, pra Neucilene Santos. Seja muito bem-vinda, viu? Seja bem-vindo. Valéria? Entrou? Valéria, também, seja Valéria. Bem-vinda também. É ali, ó, ela tá ali, ó. É, ela tá bem ali, ó. Tá bem lá. Não aqui. A gente tá analisando aqui, então, as versões da música I Am Free, né? Exatamente. Os remixes pro EP que vai ser lançado aí. Pra galera que tá chegando agora, a gente pegou, já analisou as músicas durante a semana. A gente já tem o resultado dos dois vencedores. Tem 8 versões aqui que foram entregues. E a gente selecionou 2 ganhadores. As 2 melhores versões serão lançadas no EP de remix da I Am Free. Então, a gente analisou... Ah tá, estamos regulando a luz aqui. É. Galera, então a gente analisou durante a semana. Essa análise foi feita por mim, foi feita pelo Oliver, foi feita pelo Tal. E a Ju nos auxiliou ali também. Teve uma bancada, a gente seguiu uns critérios para cada música aí. Então a gente anotou alguns pontos e ainda deu nota para alguns pontos lá, que era o que cada produtor que se cadastrou recebeu no seu próprio e-mail aí, todos os critérios, todas as coisas que iria acontecer. Beleza? E agora a gente tá mostrando pra galera como que ficou aqui, deixando a galera também comentar sobre seus remixes aí, beleza? Isso. E essa foi a do New Cult. E aí vamos colocar os critérios aí, viu, Anderson? É os critérios que foram estabelecidos aqui pra gente poder chegar em 2 vencedores, né? Porque todas as músicas estão muito boas. Exatamente. Então, pontos positivos aí pro New Cult. Bons timbres, excelentes timbres, você soube selecionar bem os seus timbres, então parabéns por isso, foi um dos pontos positivos. Um dos pontos, digamos negativos assim, só que eu acho que fugiu um pouco do conceito da música ali, foi aquele vocal chop que você utilizou ali um pouco mais pra frente da música. Eu acho que quebra um pouco o conceito que a música estava levando, né, o caminho que a música estava levando. Os critérios então aqui, os critérios é as notas que a gente deu pra cada um dos critérios que a gente enviou no e-mail de vocês lá. Sound design de 0 a 10, 6, arranjo, 4, transmitir emoção e criar conexão, 5, criatividade e inovação, 5, captura de atenção, 3, replay, 3 e mix master, 9. Excelente a mix master. Ó, você vê, viu, Anderson, mix e master, a galera curtiu bastante. Tá excelente. Outro detalhe, assim, é que eu acho que é mais a característica dele, é que eu falo, não está errado. Sim, não está claro, errado. Claro. Mas o que a gente buscava é um negócio um pouco, com uma música com um pouco mais de energia e tudo. E o Anderson, as músicas dele, assim, elas começam
e ela mantém aquela energia até o final. Mantém, né? Não sobe nem nada. Mas é igual a gente comentou aqui, o Tal até comentou aqui no começo também. Cada produtor tem suas próprias características, enfim. E a gente está levando em consideração os critérios que a gente mandou no e-mail de vocês ali, tudo assim. E análise é a nossa percepção. A percepção isso. De vocês do chat pode ser diferente, de vocês produtores aí pode ser diferente. Inclusive, tem mais produtores aqui no chat que não participaram do contest e também não analisaram as músicas aqui. E também estão dando seus pontos aí, que é totalmente diferente dos nossos pontos. Então, é isso, galera. Todas as músicas estão muito boas. Muito boas. Mas a gente tem que usar um critério, porque daqui tem que sair dois vencedores. Então, a gente tem que usar alguns critérios pra gente conseguir saber quem que vai ganhar. Beleza, galera? E então, agora é a última? A última... Qual que é a última? Lembrando também, galera, que a gente tá fazendo em ordem alfabética, tá bom? Então, isso. A gente tá... Não tá do melhor pro pior, ou do pior pro melhor, ou vice-versa, beleza? A gente tá fazendo em ordem alfabética. E o último... Calma aí. Tô procurando o último aqui. E o último, Nolan. É do Nolan. É a versão do Nolan. Então, isso. O Nolan, dá até um trava-língua. O Nolan deve estar no chat aí, só que ele costuma ficar quietinho. Sempre ele fica quietinho. Ah, o Nolan apareceu no começo ali, ele mandou um salve no começo ali, daí a gente não viu mais ele, mas deve estar aí. Então, bora curtir aí a versão remix do Nolan. Transmitindo aqui pelo YouTube, né? Exatamente. E tem também uma transmissãozinha aqui feita
pelo Instagram do Sacramix, né? A transmissão aqui no Instagram. Não, porque eu não quero que as pessoas vão pro Instagram, eu quero que elas fiquem aqui no YouTube. É, e a gente, assim, a gente já foi, como a gente falou, já foi analisado as músicas, certo? Já foi analisado as músicas. É, só que em nenhum momento a gente falou. Não. Qual, quem ganhou, quem não ganhou. Mas quem estava lá teve um spoiler. Porque o Tal fez um spoiler lá. É, quem estava no Instagram. Mas vocês não estavam lá. Um spoiler. Então vocês não sabem e mas vão saber daqui a não pouco. Não vão pro Instagram, mas não vão pro Instagram porque a live está acontecendo aqui no YouTube. No Instagram ali, a gente. E vai a ser gente abri, a gente abriu ali no. A gente abriu ali no Instagram. A gente abriu ali no Instagram pra direcionar a galera pro YouTube mesmo, beleza? É. Galera, então. Nolan, vamos aqui. Essa foi do Nolan. Essa versão foi do Nolan. Do é, Nolan. Vamos pegar os pontos do Nolan aqui. É. Tá bom, vou olhar pra cá. Tô lendo. Pontos positivos aí, criatividade. É. Demonstrou, né? Criatividade na track inteira ali. É, inovação e surpresa. Teve bastante surpresa durante a track ali. Ela vai, é bem progressiva a track, né? Então ela vai progredindo, vai cada vez mais elementos entrando ali. É, foi uma coisa que você comentou até da no meio da track ali, da questão que lembra até uns leads um pouco ali do Future Rave ali, é. Igual o Jason Silva, que tá aí com a gente no chat aí, que é o mestre aí do Future Rave. É, então vamos lá pros critérios, os pontos, né, dos critérios aqui do Nolan. Sound design, 10. Arranjo, 9. Eita! Acho que foi o primeiro 10 que saiu, não foi? Primeiro 10 que primeiro saiu. 10. Transmitir emoção nota e criar conexão. Nota 10. Criatividade e inovação, 10. Captura de atenção, 10. Replay, 9. Mix Master, 10. Impecável 10. A Mix e Master do bom, Nolan não, aí. É, não, é. É, então assim, você. Entre os prêmios, né, que vai ser distribuído, tudo aí, né? É, o Nolan podia vir aqui e dar uns toques pra nós também. Né, exatamente. Dá um... Ele vai ganhar a oportunidade. É nada, é muito bom. Eu conheço, eu já sigo o Nolan. Eu gosto. E outra, já quero agradecer ele, né, por ele ter participado aí desse contest aí. E eu gosto muito da sonoridade dele, eu acompanho ele. Ele tem já muita música lançada no Spotify aí. E, cara, foi um prazerzaço ter ele aqui, né, no contest. Legal. Então, parabéns aí, Nolan. E, galera, pelas notas, pelas então. Notas aqui, já deu pra vocês meio que se basear, saber quem que tirou mais nota, menos nota, maior nota, enfim. É. Galera, eu acho que o legal era fazer um suspense, né, pra quem ganhou, pra quem ganhou não, né? Pro escolhido, né? O escolhido. Pelo menos um, acho que não dá pra fazer suspense. É, porque já não deu. Ninguém saiu, ninguém um tirou 10. Deu. Só o cara tirou... O 10 dos outros foi tudo pra track dele, cara. Pois é, mas comentaram. Teve pessoas comentando aqui. Tem uma galera que comentou. Bastante dessa última aí. E teve alguém aqui que eu comentou. Acho que alguém acertou aí as duas, hein? Teve uma pessoa aí que acertou as duas. Vocês acham... Fala aí, escreve aí. Aproveita antes de falar. Vocês acham que dessas tracks aí... As duas melhores aí. As duas que vocês acham que deve estar no EP aí. Galera que tá no chat aí, comenta. Quais são as duas versões que vocês mais gostaram aí? Eu vou repetir o nome dos DJs aqui, ó. DJ Bielo, DJ Malawi, DJ Douglas Blessed, Dread Bass, The Soul Music, MKJS Project, New Cult e Nolan. Nolan. Galera, fala então... duas tracks aí. Põe aí as duas tracks que vocês acham que... Exatamente. Que deveria estar. Igual o Oliver falou, que conhecia a sonoridade do Nolan e tudo aqui. E isso que foi interessante, cara. Por causa que teve alguns caras aqui, tipo o Bielo, já conhece a sonoridade do Bielo. Malawi é a primeira vez que eu vejo. Eu não conheço também. Até esse no nome conheço. Dele é a primeira vez que eu ouço falar. Até eu acho que ele até chegou ali a comentar no chat alguma hora que eu olhei ali e a gente tava ouvindo. Que pra quem tá terminando um curso de produção, alguma coisa, pra ele foi uma experiência legal. Eu vi o que ele comentou. Então, assim, eu fiquei indo... Eu gostei muito mais ainda da música dele por ele não... É, ele tá começando, né? Dizer que tá começando. Exatamente. Tudo. Pra quem tá começando, já participou do contest aqui, remix e tua sonoridade tá muito massa, mano. Então, continua aí que tá no caminho certo. que é o Malawi, né, que a gente tá falando. Ou era o Douglas Blast? Algum dos dois que comentaram ali. Douglas Blast também, que eu não conhecia. É, foi a primeira vez que eu ouvi falar. E muito boa sonoridade também. Dread Bass já participou do Sacramix Session. É, assim como o Bielo lá em cima também. Já participou. Então eu conheço a sonoridade dele pelo Sacramix Session ali. É,
Hudson Music, inclusive o Oliver participou do contest lá. Eu participei verdade. Som, né, que teve uma música do Hudson Music lá, e o Oliver foi o ganhador do contest que olha teve que legal, lá. Olha que legal, né, eu fiz, né, um remix pra música ele, dele. E ele retribuiu. E ele fez um pra mim, legal. Valeu, obrigado, viu, valeu, por ter participado. Valeu, Hudson. Que a gente já conhece também a sonoridade. Sim. MKJS, que faz um tempo aí que a gente acompanha também o trabalho dele. Neil Kut, que eu conheci por meio do Oliver. A gente rolou alguma track dele, né, no Sacramix Session, nosso programa. E o Nolan, eu estou conhecendo agora a sonoridade dele, muito boa também. Vamos ver o que a galera votou aqui. Vamos ver. Teve... Ai, meu Deus, selecionei tudo aqui. Nolan, Dread Bass e Nolan... E aí, o que vocês acham? Falando ali, Malawi é mestre. Colocar ali todos são nível hard. E chegou o Kayan DJ, Kayan meu grande DJ, parceiro, meu grande amigo, lá de Tararé. Lá Tararé, da minha terra, Tararé tá em peso aí lá também. Lá na minha terra. Bem-vindo, Kayan. Nós estamos analisando aqui, mano, as versões remix na verdade, do... Nós já analisamos aqui, estamos já nos finalmente. Terminamos de analisar já, vamos anunciar agora os vamos ganhadores. Vamos só anunciar os dois ganhadores. Pra quem chegou por último aí, a gente analisou todas as 8 versões que foi enviada pra gente aqui dos remixes, né? Da música I Am Free, do Mike com o Del Boni com o Oliver Jr. A gente analisou as 8 aqui, já demos as notas e agora a gente vai falar quem ganhou e quem serão os vencedores. E eu vou até novamente falar da premiação aqui, que essa galera aí que ganhou vai levar pra casa aí. A gente vai entrar em contato com os carro zero. Um carro zero quilômetro. aí eu mesmo faria o meu remix, hein? Né? A gente fazia o meu próprio remix lá. Galera, então aqui, premiação. Os dois melhores remixes ganharão uma matéria exclusiva sobre o seu projeto no portal de notícias Sacramix News. Então vai receber uma matéria exclusiva feita do seu próprio projeto lá no Sacramix News. Lançamento oficial do remix no EP I Am Free Remix, pelo selo do Sacramix Records, junto com os remixes oficiais dos outros artistas da label, né, do Sacramix. Divulgação dos remixes nas redes sociais do Sacramix, nas redes do Oliver Jr. e das nossas mídias parceiras, enfim, nossas rádios parceiras e tudo aí. Gift Pack do Sacramix, são brindes personalizados do Sacramix, vocês também vão ganhar. E terão um lançamento de uma track autoral pelo selo do Sacramix Records, ou seja... Além desse remix que entrará pro EP de remix da Ian Free, vocês também vão ter a oportunidade de lançar uma track autoral de vocês no selo Sacramix Records, beleza? E, por último, mas não menos importante, um desconto exclusivo na mentoria do Tal em 2023. Aí o Tal aí... Oh, seu Creyson? Que a gente fez, né, Oliver? Que a gente participou também, né, né, Oliver? Eu, Oliver Jr. participando também na mentoria do Tal aí... Vai... Mentoria atualizada, né? Agora é mentoria atualizada. Agora é mentoria atualizada. Então, ainda estão votando ali, ó. Falou Bielo e Nolan. enfim. O Caio falou que quer ouvir. Vai ter que voltar a live aí, mano, pra ouvir tudo aí. A gente vai anunciar aqui os ganhadores, agora? Então. Agora? Agora. Que rufem os tambores. Galera do Instagram, corre pro YouTube. Vamos encerrar a live no Instagram. Galera do Instagram, vai pro YouTube aí agora. Tem porque só vai ser o resultado então lá no YouTube. Só vai... Tá lotado? Então, beleza. Manda lá, então, no YouTube pra gente curtir, ver junto lá, né, os dois ganhadores, beleza? Então, vamos lá. Então, nesse momento, encerrada a votação. Encerrado. Encerrado aí a live no Instagram e fazer... somente aqui no YouTube. Exatamente. Vamos fazer igual aqui, o João Kleber, né? Para. O vencedor é... Depois dos comerciais a gente volta e a gente fala quem... Dali, Jequiti. Jequiti. galera, então, em segundo lugar... Você vai falar, porque não tem primeiro e segundo, né? São dois lugares, né? Já estão torcendo, levantando mãozinha e tudo ali, ó. Agora vamos fazer o Sacramix e Tararé. Pra trazer o show. Galera, agora quer me levar pra Itararé de novo, agora vão ter que fazer o Não, agora não, agora não. Ele tava aí, agora ele tá aqui. Então agora ele é de Marília. Agora você vem aqui em Marília pra você curtir. O Caio ia ter que vir pra cá, mano, quando a gente fazer o Sacramix aqui. Galera, então é o seguinte. O ganhador do nosso contest, os ganhadores, na verdade, do nosso contest aqui, foi Nolan. O Nolan foi o primeiro. Palmas e palmas. Nolan Music. Nolan.
E o Dread Bass ficou em segundo. Então, palmas aí também. Dread Bass, isso aí. A gente falou, não tem primeiro e segundo lugar, porque a premiação é a mesma para os dois, para ambos, né? É, mas por quesitos ali de pontuação ali, o Nolan ficou um pouquinho acima das notas do Dread Bass. Então, na teoria ali, ele tá em primeiro e segundo lugar. Mas os dois vão ganhar a mesma premiação, os dois vão entrar pro EP de remix, enfim, os dois vão ter... Mas o Nolan gabaritou, né, os critérios que a gente criou. Gabaritou os critérios. Ele gabaritou, né? Exatamente. Então, as melhores versões foi do Dread com o Nolan. É, então, parabéns, Dread e Nolan. E parabéns também a todos os outros DJs que participaram do contest. E esse é o primeiro de muitos, galera. Então, vai vir novos contest remix aí. É, de outros artistas da label e de algumas músicas até mais antigas lá, né, do selo do Sacra, que já foi lançado lá atrás. Vamos dar uma cara nova pra essas músicas aí, beleza? Então eu estendo o convite aí pra todo mundo que participou desse contest e também estendo o convite também pra todo mundo que tá acompanhando aí, os produtores, DJs e produtores aí que estão aí no chat aí, que não participaram desse primeiro, mas a gente espera vocês aí no próximo, beleza? Isso então, aí. Nolan e Dread Bass, parabéns. Os dois que vão estar no EP. Os dois que vão estar no EP, e em breve a gente vai divulgar a data aí de lançamento do EP aí. O EP vai ser quantas músicas? Vão ser cinco músicas. Cinco músicas, né? Cinco músicas no EP, e a versão dos dois aí já tá, agora beleza. Já entrou pra lá. As outras três são de artista mesmo da Leba aí, mas acompanhe @sacramix em todas as redes sociais aí pra vocês ficarem por dentro lá, a gente vai dar spoiler das outras também lá. Beleza. Beleza, galera? Então, parabéns Nolan, parabéns Red Base. Em breve a gente vai entrar em contato com vocês pra pegar todos os dados de vocês certinho pra gente se cadastrar aí, né, tudo nas plataformas, tudo certinho, oficializar de vez tudo, a parte burocrática ali, né, por sim, trás sim. Da música ali, e pra gente pegar as informações de vocês aí pra gente fazer o lançamento dessa track, beleza? E também pra pegar os dados deles pra gente poder mandar os prêmios pra eles lá. É isso beleza, aí. Galera? Muito então, obrigado queria, a todos. Exatamente, eu queria agradecer então toda essa galera em particular, assim, né, toda essa galera que Até o pessoal que se inscreveu, né, que é como vai ficar gravada a live lá, os 19, né, os 19 inscritos aí, eu queria agradecer todos eles, mesmo que por algum motivo ou outro não pôde ter entregue dessa vez, né, mas fica ligadinho aí porque a gente vai fazer outros aí, agradecer a galera do Sacramix também que ajudou, né, a que esse contest rolasse aí, com toda essa premiação, tudo, né, e parabéns aí o Nola, meu parceiro Nola, o Nola tem um detalhe, cara, o Nola todos os contests que ele participou, ele ganhou todos. Todos. Eu não quis falar isso antes. Né? Pra não falar aqui, né? Era uma informação que eu acho que ia entregar. Entendeu? E ele fala. Eu analiso antes de entrar no contest, né? Quando eu entro pra tentar ganhar. Mas assim, cara, parabéns. E eu fiquei muito contente aí. Muito legal. Então, ele entrou, mostrou a sonoridade, assim como todo mundo que entrou. E é legal, porque a gente já deu. Teve caras novas aqui de DJs que eu nunca tinha visto na cena, entendeu? Não tinha ouvido falar e agora ver o trabalho, igual o outro produtor lá que tava começando. Não sei se é o Malawi ou é o Blessed, é um dos dois, perdão se eu confundi aí. Que falou que tá começando a produção e tudo ali. Cara, parabéns, mano. Continua. E bora aí participar dos próximos contests, beleza? Galera, eu quero agradecer também vocês que assistiu a gente aqui durante o quê? Foi mais de uma hora, uma hora e meia que a gente tá ao vivo aqui. Muito obrigado por estar acompanhando aí. Agradecer também Michael Del Boni, que é o compositor e o cantor, o intérprete, né? Da track aí. Muito obrigado, mano, por estar acompanhando com a gente aí e animando o chat aí e dando a opinião dele ao vivo pra vocês galera, em primeira mão. Então... Obrigado, galera. Deus abençoe cada um. E fiquem ligados no @sacramix, porque lá a gente vai fazer o lançamento, né, da data que vai ser lançado aí o EP de remix. E dar spoiler das músicas que dos artistas da label. Que é as versões que a gente não mostrou aqui, porque hoje aqui a gente ia analisar só quem participou do contest. Mas os artistas da label tem 3 remixes oficiais já, que já estão no EP. E a gente vai dar spoiler pra vocês nas redes sociais. Beleza, galera? Então Deus abençoe a cada um de vocês e até o sonzinho de fundo ali. E até o próximo contest remix aqui do Sacramix Records. Valeu, vamos aumentar aí. Valeu, pessoal, obrigado. Valeu, obrigado.